Sérgio Moro, que tem seus assessores de imprensa, e o bom da assessoria de imprensa do Sérgio Moro é que ela é gratuita. Quer dizer, ele não paga nada, né? Alguns veículos de comunicação pagam a assessoria de imprensa para o Sérgio Moro. O Sérgio Moro, depois da Polícia Federal, sobre ali aquele inquérito que apura se o Bolsonaro tentou interferir ou não na Polícia Federal, vocês sabem, desse aquele que o Bolsonaro decidiu não ir depor. Que, aliás, é um direito dele, que fique claro. Quando ele decide não depor, ele arca com a consequência de não depor. Ele não é obrigado a depor. Como Lula não era obrigado a depor, e o Sérgio Moro meteu a condução coercitiva nele. Ilegal. Mas voltando. Eu fiquei realmente encantado quando eu li isso hoje. E acho que todos ficamos, né? Todos os que pensamos. Depoimento da Polícia Federal, o Moro disse que ouviu que o Carlos Bolsonaro estava envolvido, sim, com o gabinete do ódio. Aspas, matéria do Globo. Indagado se tem conhecimento do envolvimento de Eduardo Bolsonaro, Carlos Bolsonaro, Tércio Arnoux, José Matheus, Matheus Matos, a turma lá do gabinete do ódio, né? O Moro disse que tomou conhecimento da relação de tais pessoas com o denominado gabinete do ódio. Respondeu que tomou conhecimento por comentários entre ministros do governo. Indagado sobre quais ministros, aí ele falou, não, isso precisa ser investigado. Mas, de qualquer modo, ele deu ali a pista. Mandou falar com o general Heleno, mandou falar com o Luiz Eduardo Ramos. Então, ele disse o seguinte, que sim, como ministro da Justiça, ele não só tinha conhecimento, a verdade é essa, do gabinete do ódio, que, segundo as informações, atuava dentro do Palácio do Planalto, ou atua, como da suspeita de que Carlos Bolsonaro, filho do presidente, participava. E que depois o gabinete do ódio teria atuado contra ele. E aí o Bob Furuia, e aí o Valio Bene, aí a imprensa que gosta, a imprensa que faz a genuflexão, que gosta de ficar dos joelhos, que está com os joelhos calejados, que já tem uma casca no joelho de tanto ficar ajoelhado para o Sérgio Moro. Que logo vai ter deslocamento maxilar. De tanto ficar orando para Sérgio Moro. Aí. Disse, tá vendo que santo homem, olha aí. Olha aí. O senhor está confessando que prevaricou? O senhor está dizendo que sabia que tinha um gabinete do ódio? Que podia envolver o filho do presidente da República, e o senhor não pediu para a Polícia Federal investigar? O senhor sabia que o ministro da Justiça pode mandar abrir inquérito de ofício? Por que o senhor não mandou investigar? Por que, quando o gabinete do ódio se voltou contra as matérias divulgadas pelo Intercept Brasil, o senhor aplaudiu? E moveu mundos e fundos para tentar ir atrás dos hackers e tal. E nunca moveu uma palha para investigar o gabinete do ódio. As ações do gabinete do ódio, as ações contra a democracia, começaram a ser investigadas depois, para valer. E não foi por ato seu. Em nenhum momento. O senhor está confessando que prevaricou? E o senhor espera o quê? Aplauso? De quem? Só se for daqueles que estão com os joelhos escalavrados faz tempo. Aqui não tem. Quem cai na sua conversa, faça bom proveito. E aí o jornalismo humorista já está assim, o Bolsonaro não foi depor porque ele sabe que o Aras vai mandar arquivar a investigação. Claro que vai mandar arquivar a investigação. Não tem evidência nenhuma daquilo que o senhor acusou. O Bolsonaro faz um... Aliás, minha coluna na Folha hoje, eu listo todas as besteiras que o Bolsonaro faz. Todas. Agora, a interferência que o senhor acusou simplesmente não existe. O senhor só pediu demissão porque o seu homem na Polícia Federal, o senhor queria controlar a Polícia Federal, foi demitido. E o presidente tem a prerrogativa de nomear
o superintendente da Polícia Federal. Isso é fato. Todas as outras ofensas do presidente aos direitos humanos, o senhor nunca reagiu. Veja as portarias sobre armas, o senhor se calou diante de todas. O senhor queria excludente de ilicitude? Que, se aplicado, vai matar preto e pobre? Iria matar. E depois, quando o rapaz é morto às portas do Carrefour, o senhor emite uma nota contestando, criticando o racismo. Olha aqui. Cai na sua conversa, e na conversa que vai lá no livro da sua conja, quem está engajado em campanha eleitoral. Eu não estou. Certo? De qualquer modo, o Bob Furuya, o Carluxo ficou muito magoado com esse negócio aí. O que o Carluxo falou? Quem reagiu às declarações de Sérgio Moro, como você disse, foi justamente o filho 02 do presidente Jair Bolsonaro e agora vereador reeleito pelo Rio de Janeiro. Carluxo usou as Um terço de redes. voto a menos. Verdade. Carluxo usou as redes sociais e escreveu o seguinte, Reinaldo, aspas para ele. Não há qualificação para mais essa tentativa boçal. Saudades de viver em um mundo onde homens eram homens. Nós apoiamos o Carluxo, nesse particular apenas, né? Todo mundo tem direito de sentir saudade de um mundo em que homens eram homens, obviamente.